Konnichiwa, welcome to Japanese with Cello, and today we will learn the Japanese verb iu, which means to tell. It's a little bit similar to the last verb we learned, hanasu, okay? But we will learn the past, present, and future, and the formal and informal way of this verb. Para português, for Portuguese, é só adiantar. So, let's have a look. The Japanese verb iu is an irregular verb, okay? The present and future tense will be in the informal way, iu, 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 which is also a dictionary form. And the formal way is imasu, imasu. So remember that there are two e sounds, so you have to basically just extend the sound, right? Imasu, imasu. Okay? Iu, imasu. Now, the negative in the present and future for the informal will be iwanai, iwanai. Iwanai. And the formal is imasen, imasen. So again, the e sound a little bit extended. Now, the past tense in the informal way is itta, itta. Small tsu, right? So it's itta, a little pause in between the e sound and the ta sound, itta. And the formal way is imashita, imashita, imashita. Lastly, the negative in the past, this one is iwanakatta, iwanakatta, iwanakatta. And the formal way is imasendeshita, imasendeshita. Okay, now let's learn three sentences using the verb iu. So how would you say he gave an excuse, all right, using the verb iu? So in Japanese we could say, kare wa iiwake o iimashita. Kare wa iiwake o iimashita. So iimashita is the past tense of you, right? So he said. So in here, the translation, the verb in English would be to give, right? Because it goes with an excuse. But in Japanese, to give an excuse basically is iiwake o iu. Okay, so you can memorize as a set, iiwake o iu. Iiwake means excuse, okay? So, kare wa iiwake o iimashita. Next, how would you say to tell what you heard? Okay, to say, to tell what you heard. This one in Japanese would be kiita koto wo iu. Kiita koto wo iu. Kiita koto wo iu. Okay, so you can even say kiita koto wo iu to blah blah blah. Né? If I say what I heard, this is the fact, right? Kiita koto wo iu to blah blah blah. Okay. Lastly, how would you say, please say it again slowly, okay? This one, you could say, もう一度ゆっくり言ってください。もう一度ゆっくり言ってください。So, もう一度 is one more time, once again. And ゆっくり is slowly, right? ゆっくり. And 言ってください, please say, please tell. Right? So, もう一度ゆっくり言ってください。And that's it for this lesson. お疲れ様でした。I hope you enjoyed this lesson. If you haven't seen the last verb, which is the verb 話す, which is a little bit similar to the verb to tell you, check out this lesson right here. Okay, I'll leave the card so you can check it out. それではまた。Bye-bye. こんにちは。Bem-vindos ao Japanese with Cello. E nesta aula nós vamos aprender o verbo japonês iu, que significa dizer, ok? Vamos lá. O verbo iu, dizer, é um verbo irregular, tá bom? Na hora de a gente conjugar aí. E na forma do presente e do futuro, a forma informal vai ser iu, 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 tá bom? Que é a nossa forma do dicionário. E já a forma formal é imasu, imasu. Como que tem dois i, né? Então, é como se a gente estendesse o som do i. Então, é imasu, imasu, ok? Próximo, na forma negativa do presente e do futuro, né? No informal fica sendo iwanai, iwanai, iwanai. Já na forma formal, imasen, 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 ok? Na forma do passado, é na forma informal, né? Então, fica sendo ita. Ita, ok? Então é o i, o tsu pequeno, né? E o ta, ita, ok? É, a pronúncia é um espaço entre o som do i e o ta. Então, ita, ita.
E já na forma formal, imashita. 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 E por último, a forma do passado negativa, né? No informal fica sendo iwanakata. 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 Já na forma formal, imasen deshita. Imasen deshita. Imasen deshita. Agora vamos aprender três frases usando o verbo iu. A primeira frase é como você falaria, né? Ele deu uma desculpa. Em japonês, dar uma desculpa, né? No caso aqui, o verbo fica sendo dar uma desculpa, mas em japonês, a gente decorando, né, como um grupo, iwake o iu, né? Iwake o iu é dar uma desculpa. Então, a frase fica sendo kare wa, ele, né? Kare wa iwake o imashita. Ele deu uma desculpa, né? Kare wa iwake o imashita. Então, iwake o iu significa dar uma desculpa. Próximo, como você falaria contar o que você ouviu, né? Então aqui fica sendo kita koto o iu. Kita koto o iu, né? Kita é a forma do passado informal do verbo kiku, né? Que é o verbo ouvir. Tá? Koto significa assunto, né? Ou a coisa, né? Iu é o verbo dizer, então quer dizer uma coisa, um assunto que você ouviu, né? Então uma frase que a gente poderia falar numa conversação é Kita koto iu to blá blá blá, né? Então aí você continua, ah, se eu for falar o que eu ouvi, aqui estão os fatos, né? Então Kita koto iu to blá blá blá, ok? E por último, como você diria, por favor, diga-me de novo devagar, né? Me fale mais uma vez, me diga mais uma vez devagar. Moichido. ゆっくり言ってください。もう一度ゆっくり言ってください。もう一度 é mais uma vez. ゆっくり é devagar. E 言ってください é me diga, por favor, né? Então, もう一度ゆっくり言ってください。É uma frase que você provavelmente vai usar quando você estiver falando com alguém que fala japonês um pouco mais rápido, tá bom? E é isso aí, otsukaresama deshita. Espero que você tenha gostado dessa aula. Se você ainda não assistiu a nossa última aula, que era o verbo hanasu, né, que é o verbo conversar, que é similar ao verbo dizer, né, iu, é só checar esse vídeo aqui. E eu te vejo na próxima aula. Sore dewa mata. Bye bye.